Oi pessoal, tudo bem com vocês? Hoje é dia de vídeo novo aqui no canal e atendendo a pedidos eu vim gravar como que eu conservo, como que eu congelo, descongelo e dou o leite materno do Vitor. Eu sempre faço isso quando eu preciso sair e o Vitor não vai. Então eu me organizo para ele não ficar sem leite e continuar exclusivamente com a amamentação, continuar exclusivamente com o leite materno. Então se você gosta desse tipo de vídeo, não se esqueça de deixar o seu like, se inscreva no canal se você não for inscrito e se você não me segue no Instagram, eu vou deixar o link aqui embaixo para você me seguir. Vou mostrar nesse vídeo a mamadeira e o potinho de vidro que eu uso nesse processo e vou deixar o link aqui embaixo na descrição onde eu mostro quando eles chegaram, os links da loja que eu comprei, com preços, enfim. Para começar, eu quero mostrar a mamadeira que o Vitor usa, essa daqui, a Vent. Ela é aquela linha pétala, é da Philips, e essa mamadeira é específica realmente para recém-nascido. Então o Vitor usa ela desde a primeira mamadeira que ele usou é essa daqui, e eu gosto muito dessa mamadeira, ele se adaptou muito a ela. Eu vou deixar um trechinho do vídeo, a primeira vez que ele mamou, né, numa mamadeira foi nessa daqui, e ele se adaptou super e ele não teve o problema de depois não conseguir pegar o peito. Ele consegue usar essa mamadeira e depois ele vai pro peito, depois ele vai pro mamadeira, embora ele não use mamadeira tanto, né? É esporadicamente. Mas eu não tive problema de adaptação. Tem gente que prefere dar o leite em colher dosadora, em copinhos, em outras coisas. O Vitor, ele se adaptou à mamadeira e a gente ficou com a mamadeira. Nunca usei a colher dosadora, então não sei se funciona bem, se não funciona. No meu caso, essa daqui, a mamadeira funcionou super bem. O potinho que eu uso para congelar é esse daqui. É importante que você use um potinho de vidro com a tampa de plástico. Basicamente é isso. Não precisa ser um pote específico, não precisa ser um pote que vem com os indicadores de volume, não precisa. Sendo de vidro com tampa de plástico, já tá valendo. Você não precisa ficar em dúvida em relação a como que você vai congelar, descongelar. Quando seu filho nasce, você recebe a caderneta de vacinação. Na própria caderneta, vem ensinando. Então, assim, não precisa ficar preocupada. Eu não sabia que tinha na caderneta, então quem me explicou foi o pediatra dele. Eu nem tinha me atentado que aqui dava todas as dicas, mas eu perguntei ao pediatra e funcionou super bem e eu me adaptei a isso. Como que eu faço? Eu tiro o leite manualmente. Eu tenho a bombinha manual, mas eu prefiro eu mesma tirar, sabe? Só com a mão. Eu encontrei ali um jeito e assim, gente, é vocês irem tentando as posições. Vira de um jeito, vira de outro, faz de um jeito, faz de outro, até você encontrar o ponto que você vai literalmente ordenhar. É esse o termo. Você vai tirar o leite e eu prefiro assim. A bombinha me incomoda muito. Eu nunca usei a bombinha elétrica, então eu não sei te dizer como que é, mas entre a manual e eu mesma tirar, né? Eu mesma, com as minhas mãos, eu prefiro eu mesma tirar. Não gosto da bombinha manual, mas aí é uma questão de adaptação, o que vai funcionar com você. Então eu tiro o leite e aí vai variar muito a quantidade. Às vezes dá 60, às vezes dá 40, às vezes dá 100. Então assim, varia, vai muito se ele mamou muito da última vez, se tem muito tempo que ele não mama, isso daí vai variar. Agora são 15 para as 10, eu tô me preparando já para dormir e eu tirei um pouco de leite agora. Tem mais ou menos umas 100 ml. Isso, umas 100 ml. E esse leite aqui, ele vai pro congelador. Tiro o leite e congelo esse leite. Então esse leite vai pro freezer, né? Vai pra parte de cima da geladeira, vai pro congelador. E ali esse leite vai ficar até 15 dias. Isso é o que o pediatra do Vitor me recomendou. Tem gente que vai falar que pode ficar até 3 meses, tem gente que vai falar que pode ficar até mais. Eu deixo até 15 dias. Não é que depois de 15 dias o leite vai fazer mal, mas ele vai perdendo nutrientes naturalmente. Então ele não se torna um leite tão rico assim. Então eu acho um prazo legal e é isso que eu faço. Na verdade, eu nem deixo 15 dias, eu não gosto de passar de uma semana, mas pode deixar até 15 dias. A partir disso, vai naturalmente perdendo um pouquinho de nutrientes, mas não quer dizer que o leite faça mal. É claro que também que você não vai deixar por uma eternidade, pelo amor de Deus. Tá congelado e aí eu preciso usar. Como que eu faço? Normalmente, no dia anterior, na noite anterior, eu desço do congelador para a geladeira. Então eu sei que amanhã eu vou sair e eu preciso deixar leite pro Vitor. Eu pego um potinho que tá lá no congelador de leite e desço esse leite para a parte de baixo, para a geladeira comum, né, para a parte normal da geladeira. E ali ele vai começar a descongelar. Ele descongelou, chegou o momento de dar.
como que eu faço, né? Como no caso não eu, porque aí eu não vou estar em casa, né? Como meu marido faz? Ele pega o potinho de leite e ele aquece a água. Ele vai aquecer isso em banho-maria. Você nunca pode aquecer o leite materno direto numa leiteirinha no fogo ou no micro-ondas, também não é indicado. Então você vai pegar uma panela, vai colocar água, você não vai deixar essa água ferver, você vai deixar essa água aquecer. Tem que ser possível você colocar a mão dentro da água e aguentar uma temperatura boa, que não te queime. Então a água ela vai ficar morna, você vai conseguir colocar a sua mão dentro da água. A água já tá numa temperatura que eu considero já um morno para quente. Eu ainda consigo colocar a mão lá dentro e ficar tranquilo. Você vai pegar o pote e você vai, com líquido aqui dentro, você vai fazer movimentos circulares. Você não vai colocar o pote lá na panela e deixar o pote e pronto e acabou. Não, você vai fazer movimentos circulares. Por quê? Assim o leite ele vai aquecer de um modo integral, não só uma parte, e ali você vai misturando aquele leite. Porque você pode retirar leites, eu não falei isso, mas você pode, por exemplo, eu tirei leite hoje de manhã. Coloquei lá no congelador. Depois eu tiro à noite. Eu posso colocar o leite também junto nesse potinho. Então, um potinho de leite não é só uma retirada. São várias retiradas que você vai juntando. Então, por isso que é importante esse movimento circular para o leite ele unificar, né? Para ficar um leite só. Então, é assim que ele me ensinou e é assim que a gente aquece. Você vai aquecendo ele assim. Não coloca o vidro lá e deixa, porque senão você vai aquecer mais num ponto e menos no outro. Vai fazendo movimentos circulares. A temperatura, eu deixo em temperatura ambiente. Eu tenho muito medo de queimar, né, o Vitor. Então a gente faz assim, a gente deixa em temperatura ambiente. É aquele morninho quase em temperatura ambiente, sabe? É só um toque de morninho. Eu não sei explicar isso, mas assim, é muito sutil. Não dê o leite quente pro seu filho, pelo amor de Deus. Porque ele tá acostumado com o leite direto do seu seio. Que é uma temperatura, não é totalmente ambiente. Ele tem um toque de aquecimento, sabe? Então a gente deixa assim. A gente percebe que tá aquele morninho quase temperatura ambiente. É esse o tom ideal para você dar para a criança. Depois que a criança mamou, sobrou um pouquinho, você pode manter na geladeira até 12 horas. Depois disso, realmente tem que descartar. Outra coisa, essa questão de manter na geladeira até 12 horas, você também pode não congelar o leite. Por exemplo, eu vou sair no final da tarde, vou tirar leite agora na hora do almoço, não preciso colocar o leite no congelador, coloco só na geladeira, né? E aí depois eu aqueço, mas não deixa fora da geladeira, gente. Leite fora de geladeira realmente não pode. É só realmente o tempo que a criança mamou. Se a criança não vai mamar mais, sobrou um restinho, você pode guardar. É isso, eu acho que eu fui bem objetiva. Não sei se ficou alguma dúvida. Se vocês tiverem alguma dúvida e quiserem deixar aqui embaixo nos comentários, se eu souber, eu posso responder para vocês. Mas é isso, na cadernetinha vem falando, o pediatra que acompanha o seu filho também pode te orientar. E aqui em casa é essa maneira que a gente faz. E é isso, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Um grande beijo, até a próxima e tchau!